tudo bom? É minha terceira semana aqui no projeto. Hoje eu vou passar um alongamento dos membros inferiores. Quem tiver perto do mamãe e do papai, pode chamar eles para participar junto aí, tá bom? Pode encostar na parede. Vamos puxar o pé direito. Vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vamos ficar ao lado agora, galera. Agora a gente vai ficar o pé esquerdo, certo? Trocou o lado, vamos lá, vamos contar todo mundo junto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Próximo, galera, vamos todo mundo ficar de frente. Abriu a perna, abaixou, segurou lá embaixo. Vamos contar todo mundo junto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Trocou o lado. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. É isso aí, galera. Tudo de bom. Hoje, essa foi nossa aula de hoje. Tchau, tudo tchau. Tudo bom.